Bom, acho que já estamos ao vivo. Aparece aqui. Estamos sim. Boa noite, estamos ao vivo já, que eu estava olhando aqui no celular para ver se já estávamos aparecendo, mas já estamos aqui. Então, todos e todas, boa noite, sejamos bem-vindos. Já temos aqui algumas pessoas ao vivo na nossa aula de inauguração do semestre 2022.1 dos cursos de licenciatura, né, em matemática, licenciatura em informática, licenciatura em geografia, todos à distância, cursos que são então ofertados pelo Núcleo de Educação à Distância da Universidade Federal de Roraima. Então, com muita satisfação, com muita alegria, nós damos as boas-vindas a todas as pessoas que estão já conosco aqui. Eu gostaria de inicialmente me apresentar mais uma vez. Eu sou professora Elisângela Ramos, sou coordenadora acadêmica no Núcleo de Educação à Distância, e nessa noite estamos aqui mediando, então, os trabalhos de abertura desse nosso evento, da aula inaugural. E com muito prazer, com muita alegria, eu vou passar então a palavra para o nosso coordenador geral do Núcleo de Educação à Distância, o professor José dos Santos Dias, que estará então fazendo assim oficialmente a abertura dos trabalhos, né, conduzindo, explicando toda essa dinâmica. E desejamos você que já entrou, vocês que já estão aqui conosco, se puderem, tiverem contato de outros alunos, de outros professores, tutores, mandem aí um lembrete nos grupos. Né? Algumas pessoas às vezes têm mais proximidade. Olha, já começou, já estamos ao vivo. Convida todo mundo, manda o link para que outras pessoas então possam estar juntamente conosco nessa noite, prestigiando esse nosso evento. Então, meu desejo é que tenhamos uma boa aula, que tenhamos um momento, né, de ainda de maneira remota, mas estarmos próximos para então compartilharmos um pouquinho das nossas experiências, da nossa caminhada. Sejamos todos bem-vindos, boa noite. Eu passo então agora a fala ao coordenador-geral do NEAD, que estará então fazendo a abertura oficial dos trabalhos. Muito obrigada. Obrigado, professora Elisângela. Boa noite a todas, boa noite a todos. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar os coordenadores de cursos, aos nossos tutores presenciais e todos os demais colaboradores do NEAD, que direto ou indiretamente se empenharam neste início de semestre para superar os obstáculos que enfrentamos no período de realização das matrículas. Infelizmente, em virtude de uma questão de interpretação da resolução que regulamentou a transição do ensino remoto emergencial para as atividades presenciais na UFRR, os alunos dos cursos EAD tiveram que cumprir as mesmas exigências dos alunos do ensino presencial. Graças ao empenho dessas pessoas, nós conseguimos minimizar os efeitos negativos dessa normativa. Mas isso já são águas passadas, eu só quis aqui registrar o meu sentimento de gratidão a essas pessoas, tá bom? Bem, quero dizer que é um grande prazer fazer a abertura da aula inaugural do semestre letivo de 2022.1 dos cursos da educação à distância e, ao mesmo tempo, dar as boas-vindas a todos os colegas professores e, principalmente, aos alunos da EAD, aos quais, sem eles, nossa missão não estaria completa. É bem verdade que a modalidade de educação à distância é bastante importante para o nosso estado, pois temos várias comunidades que estão isoladas, né, dos grandes centros e outras que ficam mais próximas da cidade de Manaus do que da nossa capital, Boa Vista. Temos alunos que não podem abdicar de seus empregos para completar os seus estudos e outros que não têm condições de sair da sua localidade, né, para estudar em outra localidade, para estudar aqui na capital, Boa Vista. Então, como eu costumo dizer, a educação é o primeiro passo para a construção de um futuro melhor e todos aqui presentes estão no caminho certo. Sem educação, não temos uma nação soberana, sem educação, não temos democracia, sem educação, não temos ordem, não temos respeito, não temos sucesso na vida e nem na profissão. É através da educação que as pessoas conseguem bons empregos, aumenta sua capacidade de se relacionar, de lidar com as suas próprias emoções e limitações,
consegue melhorar o seu senso crítico, melhora o seu poder de decisão, seja na vida profissional ou na vida pessoal. Bem, enfim, a educação se traduz no fator fundamental para o desenvolvimento do ser humano. Eu tenho a certeza que todos os alunos, quando se formarem, terão uma nova concepção de vida. Isso se já não alcançaram no decorrer do seu curso. Para os alunos de geografia, por exemplo, esses aí já sabem a diferença entre pedra e rocha. Para os de informática, né, a diferença entre hardware, entre software, download e upload, e os vários termos estrangeiros utilizados na área de informática. Bem, aos alunos de matemática, nossa, esses são os mais privilegiados, pois a matemática está em tudo ao nosso redor. Ela é a base para várias outras ciências existentes aí no nosso meio. Ela é a responsável em construir e melhorar o raciocínio lógico nos seres humanos. Suas teorias, inclusive, foram a base, né, do que tornaram possível o homem chegar à Lua e retornar com segurança. Por isso, o ingresso na universidade se traduz no momento onde os alunos devem aproveitar as oportunidades de viver experiências e aventuras, pois vocês terão a oportunidade de serem tudo o que vocês podem ser. Só depende mesmo de vocês. Desejo que nesse semestre a determinação seja a sua maior companhia e que seus melhores amigos sejam sua melhor companheira. E que o professor seja o seu melhor parceiro, isso se for possível, é claro, né? E que os estudos sejam a sua fonte de conhecimento. A cada semestre letivo que se inicia e que se encerra, vocês estão mais próximos do seu sonho de conquista pessoal. Portanto, aproveitem ao máximo todo o conhecimento que vocês possam adquirir nessa jornada. Sejam todos bem-vindos a esse local de crescimento como indivíduo e como cidadão. Sejam todos bem-vindos ao semestre letivo de 2022.1. E desejo também sucesso em toda a sua jornada e um bom evento a todos. Inclusive, a temática da aula inaugural de hoje é bastante esclarecedora e espero que todos tenham um bom proveito, tá bom? Mais uma vez, sejam todos bem-vindos. Professora Elisângela, passo a palavra à senhora. Professor Dias, muito obrigada. Muito bom ouvir suas palavras, né? Contemplando todas as especificidades dos nossos cursos, da matemática, da informática, da geografia. E certamente, muito em breve, teremos outros cursos também ofertados pela Universidade Federal de Roraima, por meio do NEAD, também alcançando, né, o universo aí dos nossos municípios do interior. Então, muito bom lembrar, muito bom a sua fala destacando realmente a importância do nosso núcleo, né, de que seja fortalecido, então, para contemplar nas diferentes situações, nas diferentes características do nosso estado, contemplando áreas rurais, áreas indígenas, áreas ribeirinhas, para atendimento dessa formação docente, dessa formação profissional. Muito obrigada, então, pela sua fala também nessa noite. Queridos, nós temos o prazer agora de ouvir também um pouquinho cada um dos coordenadores de curso, né? Como já foi apresentado, o nosso núcleo, ele hoje funciona por meio da oferta de três cursos de licenciatura. Então, para também dar uma saudação, boas-vindas nesse semestre, nós vamos ouvir uma saudação breve de cada um dos coordenadores. E nós convidamos agora a professora Luciana. Professora Luciana Diniz, que é coordenadora do curso de licenciatura em Geografia à Distância, e ela também quer dar sua saudação para todos nós nessa noite. Bem-vinda, professora, boa noite. Boa noite, professora Elisângela. Boa noite a todos os colegas presentes, a todos os acadêmicos, né, que fazem parte dos cursos, né, de matemática, geografia e informática. É com muita satisfação que eu desejo boas-vindas a todos e que prestemos bastante atenção, busquemos
compreender, né, por meio dessa aula inaugural, né, muitas questões que estão intrinsecamente ligadas, diretamente ligadas aos cursos EAD, né, que é o nosso caso. Eu estou coordenadora no curso de Geografia à Distância desde o início do curso, né, desde 2019. Nesse momento, a gente estava passando por uma transição, mas possivelmente eu retorne novamente para a coordenação, mas na condição de coordenadora pro tempore, né, até que ocorra nova eleição. E no próximo semestre, no nosso curso, nós vamos ter os primeiros formandos, né? Então, eu estou bem ansiosa por esse momento. Os demais alunos, né, com passar de um ou dois semestres, né, também vão formar, né? Eu espero estar presente nessas formaturas, porque a vitória de vocês também é a minha vitória, também é a vitória do NEAD, da Universidade Federal de Roraima, né, uma universidade pública e de qualidade, e estamos sempre dispostos, né, a atender as demandas na medida do possível. Então, vamos aproveitar esse momento que estamos sendo agraciados com essa palestra, né, da professora Helena. Muito obrigada. Obrigada, professora Luciana. É a, digamos assim, é a caçula, né, dos cursos mais recentes. Então, é um prazer e uma satisfação também ter a sua presença, né, nesse nosso encontro. Boa noite também, muito obrigada. Queridos, nós vamos ouvir então agora uma saudação também de um outro coordenador, agora o professor Felipe Lobo, que também é. Digamos assim, é chegado, né, recém-chegado, porque assumiu a coordenação recentemente do curso de licenciatura em informática. Tivemos a saída recente do professor Acauã, e aí até bom, porque talvez alguns ainda não conheçam o professor Felipe, é uma oportunidade que ele tem também, né, de se apresentar para que vocês conheçam, então, o novo coordenador do curso de licenciatura em informática também. Professor, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, professora Elisângela. Boa noite a todos os membros aí da mesa. Cumprimentar os colegas de NEAD, os colegas coordenadores de curso e os acadêmicos aqui presentes nessa noite de aula inaugural, né? É um imenso prazer para mim estar hoje à frente da coordenação do curso de licenciatura em informática. A gente já contribui com o curso de licenciatura em informática. Professora Elisângela citou que o curso de Geografia é o curso caçula, né? Foi o curso de Licenciatura em Informática, eu acredito que é o filho mais velho do NEAD, se assim a gente pode falar, né? Eu acho que foi o primeiro curso de licenciatura no nosso núcleo de educação à distância, da UFRN. E, como eu falei para vocês, a gente está no curso, contribuindo com o curso desde 2013. Então, a gente tem uma certa experiência já e já sabe como o curso funciona. Eu sempre gosto de destacar aqui, e vou ser breve, que o curso à distância, né, diferente do presencial, ele requer muito esforço dos nossos alunos, né, e a gente sabe disso, vocês sabem disso, e principalmente nesse momento de transição pós-pandemia, o professor Dias comentou com vocês aí algumas coisas, né, que acontecem, que são resoluções, a gente não pode ir contra, né? Mas acaba impactando diretamente nos nossos cursos de licenciatura à distância. Então, a minha palavra para vocês, acadêmicos, é que continuem perseverando. A gente sabe de todas as dificuldades, principalmente agora nessa época de chuva, a gente vem acompanhando as notícias, né? O quanto que impacta tanto na internet como até na locomoção dos alunos, como foi citado, tem alunos, a maioria dos alunos, né, não moram nos polos os quais estão matriculados, então precisam se locomover de vicinais e comunidades indígenas até o polo. Então, a minha palavra para vocês é de incentivo, a gente entende, e falando como coordenador do curso, já conversei com os professores para a gente tentar ser o máximo flexível possível,
Então, podem contar com a gente. Qualquer dúvida, qualquer problema com matrícula ou com qualquer coisa que seja, a gente está à disposição de vocês, tá? Então, é só entrar em contato com a coordenação. E sejam bem-vindos, aproveitem essa aula inaugural e tenham um excelente semestre, tá bom? Muito obrigado, professora Elisângela. Passo a palavra para a senhora. Obrigada também, professor Felipe. Certamente, né, um dos pioneiros, aí digamos assim, o pioneiro dos cursos de educação à distância também do NEAD. Então, prazer, uma satisfação, né, tê-lo agora na coordenação, com toda a sua experiência para colaborar também. Então, muito obrigada. Boa noite também. E finalmente, o outro pioneiro, né, digamos assim, dos cursos também, o professor Ivanildo Lima. Coordenador do curso de matemática, também à distância, que também deseja nessa noite fazer também a sua saudação. Professor, bem-vindo, boa noite. Boa noite, obrigado, Elisângela. Inicialmente, a gente quer agradecer a presença, né, dos nossos estudantes aí, professores, tá? A palestra hoje, eu acho que vai ajudar bastante a gente a pensar alguns pontos, né? Até porque o curso tem passado por alguns desafios bem interessantes, né? E tenho certeza que a palestra vai proporcionar uma discussão, né? Mais uma discussão, né? Sobre esses pontos, né? As dificuldades, como disse o Dias aqui, foram bem grandes, né? Assim, no início do semestre, houve um conjunto, né? De situações que nos colocou na situação de, né, de buscar caminhos aí diversos, né, para poder tentar resolvê-los, né? Além disso, também temos agora um momento também interessante, que a gente está adentrando mais uma oferta de curso, né, com a possibilidade de entrada de mais 240 estudantes. Então, a matemática aí pode chegar a 520 estudantes daqui a pouco, tá? No próximo semestre. Então, temos batalhado aí para manter o curso funcionando bem, né? Dentro das nossas possibilidades. E, é claro, o NEAD tem dado apoio, né? É necessário aquilo que a gente vem colocando, né, em pauta, e é isso que a gente espera hoje, é tentar levantar alguns desses pontos e ver como que, é claro, ouvir, né, a nossa palestrante e ver como que a gente pode problematizar alguns desses problemas, tá? Eu espero que todos curtam a palestra e aprendam bastante. E até breve. Só isso. Muito obrigada também, professor Ivanildo. Certamente sempre uma satisfação tê-lo também, professor Ivanildo, com muita experiência, sempre com muita dedicação, de maneira sempre muito prestativa para então nos ajudar nessa caminhada também. Muito obrigada, professor. Boa noite. Bom, gente, então nós vamos então depois dessas falas, agradecemos mais uma vez a todas as pessoas que já estão se manifestando aqui no chat. Vocês podem fazer os comentários, saudação. Temos muita gente, né, de perto, de longe, de vários polos. Todos são bem-vindos, alunos, tutores, professores. Então, assim, é com muita alegria que a gente recebe, né, a participação de cada um de vocês. A gente vê algumas manifestações, inclusive, sinalizando as dificuldades que temos, sobretudo para os polos do interior, qualidade da internet, como o professor Ivanildo acabou de falar, agora o nosso período chuvoso, que dificulta tudo ainda mais. Então, é importante vocês colocarem essas manifestações aqui no chat, para que a gente possa dinamizar, então, essa nossa aula, esse nosso diálogo, tá? Então, fiquem à vontade. Eu apenas gostaria de esclarecer, antes de passar a palavra, então, para a professora Carla, que é a nossa coordenadora UAB,
Lembrando que nós teremos, no decorrer da palestra, vocês fiquem atentos ao chat, que vai ser divulgado o link para que vocês possam preencher o formulário de participação. Você vai clicar no link, é um link que vai direcionar vocês para um formulário do Google, é simples, rápido, você preenche. Muita atenção, gente, sobretudo na hora de digitar o e-mail, porque às vezes as pessoas atrapalham, trocam uma letrinha, um caractere, e aí depois a gente não consegue enviar o certificado de participação. Então, preencham com muito cuidado, com muita atenção, sobretudo o e-mail, porque nós vamos enviar o certificado de participação de vocês por e-mail, para que todos recebam e possam, então, também contabilizar nas suas horas complementares a sua participação. Além do que, né, o aprendizado que a gente tem com essa discussão que vai ser feita, então, pela professora Helena sobre os desafios da educação à distância. Então, fiquem atentos ao chat para que vocês acessem o formulário e, no decorrer, façam o preenchimento, então, para que a gente tenha possibilidade de enviar o certificado de participação de vocês, ok? Então, mais uma vez, muito obrigado. E eu vou, então, agora passar a palavra para a professora Carla Colares, que é a nossa coordenadora UAB. Professora Carla também, certamente, com muita alegria, muita satisfação, deseja também fazer a sua saudação, as suas boas-vindas a todos. Professora. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos a mais um semestre 2022.1. É com grande satisfação que nós temos esse momento, né, um momento presencial, é um momento que ainda não presencial, mas educação à distância é isso, nós temos essas dificuldades e esses desafios pela frente, mas estamos aqui para esse momento todo, a gente fazer isso acontecer a universidade, né, a educação à distância no estado de Roraima. Sabemos das dificuldades que temos enfrentado ultimamente com as chuvas, a queda de energia constante, a ausência da internet, né, todas essas dificuldades acabam que nos dificultam, às vezes, ao acesso à aula, à entrega das atividades, mas a gente vai estar sempre disposto a tentar solucionar cada problema, cada questão desse semestre, tá bom? Então, com muito prazer, muita satisfação que temos aqui esse momento. E eu tenho a honra de apresentar a professora palestrante, professora doutora Helena de Lima Marinho Rodrigues Araújo. Ela é pós-doutora em Educação pela Universidade Estadual do Ceará, doutora em Educação Brasileira pela Universidade Federal do Ceará, mestre em Filosofia pela Universidade Federal do Ceará. Ela possui especialização em Gestão Escolar pela Universidade Estadual do Vale do Acaraú, no Ceará também. Educação à Distância no SENAC, ela é graduada em Pedagogia e Filosofia, ambas pela Universidade Estadual do Ceará. Atualmente é professora formadora do curso de Pedagogia da UAB e professora do curso de Pedagogia da UES, Universidade Estadual do Ceará, FACED, do polo de Itapipoca, né? do campo de Itapipoca, e colaboradora do programa de pós-educação e educação, do mestrado profissional em Planejamentos e Políticas Públicas, ambos da UES, e do mestrado profissional em Políticas Públicas e Gestão e Educação Superior, da UFC. Ela tem apoio pedagógico no curso de Pedagogia da UAB, da Universidade Estadual do Ceará, é colaboradora no mestrado profissional em Políticas Públicas de Gestão Superior, da UFC, da Universidade Federal do Ceará, e consultora na área de Educação do BID SPC do Ceará. Ela tem experiência em ensino, pesquisa e extensão, atuando principalmente nos seguintes temas: história e memória da educação, filosofia da educação, políticas públicas e gestão escolar, formação docente, currículo, estágio supervisionado e educação infantil. E uma grande qualidade que ela é minha amiga de coração, que eu tenho o prazer de apresentá-la, a professora Helena Marinho. Pode falar, Helena. Pronto. Boa noite a todos. Sejamos todos bem-vindos nesse momento que é uma festa do conhecimento, onde vocês vão começar a colocar em prática um projeto de vida, que é um curso de graduação
em um formato um pouco diferenciado. Eu vou fazer uma pausa para agradecer, né, o convite da minha amiga professora Carla, que eu conheço há algum tempo e tive também a oportunidade de trabalhar com ela na UFC, exatamente pela EAD. A gente trabalhou no programa, programa de gestores, para a formação de gestores. A gente, na turma, a gente conseguiu formar uns 1.400 gestores, né? Eram vários polos, então a gente conseguiu trabalhar juntas e é muito bom revê-la, né? Boa noite também a todos os colegas, né, docentes, aos tutores, que são primordiais, né, nesse processo de ensino e aprendizagem. E parabenizar a todos vocês, né, estudantes, né, agora da EAD, que começa essa jornada e que eu tenho certeza que daqui a 4 anos, 5 anos, estarão se lembrando desse início, mas com muita satisfação, porque estarão concluindo, de fato, os cursos de vocês. Parabéns. Na verdade, eu inicio minha fala aqui não dizendo que seria uma aula, mas sim uma conversa, né? Uma conversa onde eu vou trazer algumas considerações, né, sobre a EAD e dividir a minha fala, por conta de ser um evento que traz os alunos que estão iniciando. Então, eu trago um pouquinho, né, da EAD, um pouquinho da legislação e um pouquinho da experiência, né, do que é ser aluno da EAD, o que é o curso da EAD, o que é que o aluno tem de desafio, o que é que ele tem de possibilidade. E, ao mesmo tempo, esse aluno tem essas dificuldades, o curso também tem. E esse curso, né, de EAD, embora ele chegue em vários polos, né, ele está interligado a um eixo maior, que é o sistema educacional. Por conseguinte, ele tem também a necessidade de políticas públicas e de financiamento, que é um dos problemas ultimamente nessa gestão desse governo, né, federal, que nós estamos tendo muitos problemas, né, em relação a manter os cursos e a continuar. Mas vamos lá. Eu gostaria da confirmação se estão visualizando a tela. Ok. Bom, o que iremos dialogar? Né? Eu já adiantei. Então, um breve comentário das 5 gerações da EAD, só para vocês agora compreender, conhecer, né, de fato, os momentos, né, pelos quais passou a EAD e até chegar nos dias de hoje, né? Só que é um resumo bem breve. E no Brasil nós vamos falar um pouquinho, né, da legislação. O que é que respalda, né, essa EAD? Por que que é interessante fazer esse curso, né? O que é que poderemos aproveitar sendo aluno desse curso, tá? E um pouquinho do planejamento, eu vou trazer um pouco do curso, um pouco do processo de ensino e aprendizagem, um pouquinho da sala virtual, e a gente vai conversando e apresentando alguns elementos que eu considerei relevantes para esse momento, devido à turma, tá? Bom, um breve histórico da EAD. O processo histórico da EAD, né, é dividido em 5 gerações. Nós temos aqui o primeiro momento, a primeira geração, né, 1850-1960, é o modelo de tecnologia impressa, caracterizado pelo estudo por correspondência, material enviado pelo correio. É interessante que, quando eu passei a trabalhar na docência, principalmente no curso de AD, eu fiquei me recordando, né? Toda vez que eu falo dessa primeira geração, eu me lembro de um curso que eu fiz, né, por correspondência, que foi um curso técnico de enfermagem. Então, assim, eu recebi pelo correio, né, o pacotinho com manual,
e tudo, e assim, não tinha nenhum contato, né? A gente recebia esse material, respondia a atividade, mandava de volta para o correio, chegava depois esse certificado pelo correio, né? Mas uma forma, né, de socializar um conhecimento. Nessa primeira geração, né, acompanhou na segunda metade do século XIX a expansão dos serviços postais, especialmente na América do Norte. Mas, no século XVIII, tivemos um marco histórico da EAD, representado pela iniciativa do professor Caleb Phillips, que, em 20 de março de 1728, publicou um anúncio na Gazeta de Boston sobre suas aulas de taquigrafia por correspondência. Além de propor um novo método de ensino para o conteúdo, foi o primeiro registro de uma oferta formal de ensino utilizando o meio não presencial. É um texto de Valdir Cury, que é um taquígrafo. Então, vamos para a segunda geração. Essa segunda geração, nós já estamos de 1960 a 1985, ela já tem, baseada em material impresso e tecnologia de áudio e vídeo, tá? Teve início nos anos 70, tá? A principal mídia ainda era o material impresso, eram usados programas de rádio e televisão, além de fitas de vídeo e áudio. E aqui, gente, eu também participei de um ensino, né, quando eu fazia a sexta série do ensino hoje fundamental, vocês já devem ter ouvido falar que tinha um curso pela televisão, né? Então, a minha sexta série eu fiz pela televisão e eu recebi um manual de apoio, era um manual da capa amarela, não sei se vocês já tiveram algumas pessoas, né, ou conhecem, né? Então, a gente estudava pela televisão e tinha uma pessoa, né, um orientador sentado no birô, depois da aula, né, que apareciam os módulos, depois de tudo, a gente fazia atividade e qualquer observação, orientação, a gente falava com essa pessoa. Então, assim, a gente sai dessa correspondência e a gente já tem outra interação com essa televisão, mas só que a interação era só visual e auditiva, não tinha interação da televisão com o aluno, né, nesse momento, mas já foi um avanço também grande. Essa segunda geração, o estudo é mediado pelos meios eletrônicos, né, televisão e rádio, que teve início com a criação do rádio no início do século XX e foi seguido pela TV em 1930. A ausência de profissionais para atuar nos cursos comprometeu a utilização do rádio no EAD. Então, assim, todas as vezes que se lança uma proposta, uma coisa nova para atuar dentro da educação, isso prescinde de formação docente. E nunca, né, na educação brasileira, anda juntas, né? Sempre acontece o fato e depois que se busca essa formação docente. Nós temos aqui a terceira geração. Não está aparecendo a terceira geração. Bom, está aqui. Durante a terceira geração surgem as universidades, né? As universidades abertas. A EAD inicia sua trajetória de sucesso, né, para o ensino superior, numa aposta de revolucionar e democratizar o acesso à graduação, com uma tendência forte para a interiorização do ensino superior, até então restrito somente aos grandes centros urbanos e às capitais. Então, aqui eu me lembrei da fala, né, do coordenador geral aí do curso, quando ele fala da dificuldade, né, dos lugares mais longínquos da cidade, né, problema da internet, né, e outros vários problemas, não só a internet, né, mas outras dificuldades
é que temos no curso presencial e também no EAD, em relação quando você faz a comparação de um ensino na cidade e um ensino mais rural, por conta exatamente da precarização da maioria das vezes do lugar, né? Dos aspectos geográficos, né? que impedem, como já foi pontuado, da renda per capita mesmo do município. Então, tudo isso está interligado. E a EAD ela chega com uma proposta de minimizar essa distância, né? De fazer com que esses alunos possam ser incluídos na educação, tá? Na educação, sobretudo na educação superior, certo? E a terceira geração da EAD nós temos em 1985 e 1995, por isso é daí o surgimento das universidades abertas, que a gente vai ver daqui a pouco. A quarta geração já é baseada no uso do computador, porque nós já estamos na meados, né, da década de 1990, e temos o marco aí 2005, que é exatamente a criação da UAB, é isso? E o computador, nós já estamos trabalhando com esse computador, com a internet e com os cursos online. A diferença que vai ter a partir desse momento que se traz esse computador é exatamente o que é que essa plataforma, o que é que o computador, a internet, vai possibilitar de ferramentas para que a educação à distância tenha mais subsídio na plataforma e tenha mais possibilidade de interação, de melhorar a qualidade do curso. A quarta geração foi marcada pelo uso integrado das tecnologias disponíveis, possibilitando aos estudantes acesso a recursos multimediáticos, escritos e audiovisuais. Utilizou-se de forma intensa os recursos das audioconferências mediadas por telefone, propiciando a interação síncrona, ou seja, aquela interação ao mesmo tempo, tá? Ou seja, interação entre professor e aluno em tempo real, em locais diferentes. Com o surgimento da comunicação mediada por satélite, foi possível a realização de teleconferências, a utilização dessas tecnologias para assegurar a interação em tempo real. Foram iniciativas das instituições de ensino superior, as IES, do segmento privado de ensino. Tá? Então, nós estamos na quarta geração. E aqui na quinta geração, olha aí como é bem sugestivo, né? A gente vendo aí todo... Uma imagem que nos leva para pensar no futuro, né? Nas telas de cinema, no que essa robótica pode ajudar na qualidade de vida, né? Da humanidade, na qualidade de vida dos deficientes, por exemplo. Tá? Então, a quinta geração, de 2005, né? Até agora, no momento, é derivada do método, do modelo anterior, busca aperfeiçoar os recursos da internet, da web. Inteligência artificial, né? Então, essa inteligência artificial, essa robótica está presente no dia a dia, né, nosso, em todas as áreas, o curso de mecatrônica, outros cursos surgem, né, a importância da informática, né, no desenvolvimento, né, de software para a educação, para todas as áreas, tá, para que esse conhecimento, né, da tecnologia, porque vários autores de tecnologia ela tem uma ciência, né, no sentido de ter uma técnica, uma especificidade, né, própria. Tá? Então, é um conhecimento que faz parte, né, de todo o planeta e que precisa estar mais perto, que mais pessoas... se aproprie desse conhecimento, porque quando a gente não conhece, a gente não tem conhecimento, ele é um poder, né? Quando a gente não tem esse conhecimento, a gente está excluída dessa sociedade, né, mais elitizada. A quinta geração é marcada pelo surgimento da internet, que teve
seu uso popularizado no Brasil na década de 90. A grande rede de computadores possibilitou a integração de todos os elementos formadores de programas de educação à distância, imprimindo características marcantes e que muito contribuem para uma formação de qualidade. Moreira e Santos. O que é que ele vai dizer dessa geração? O uso integrado de múltiplos recursos instrucionais nas mais diversas mídias, né? Texto, áudio, vídeo, animação, games e simulações, entre outros. Então, essas mídias ajudam a fazer com que o ambiente virtual fique mais próximo para que professores e alunos e todos que trabalham nesse curso, né, que fazem o curso, todos esses sujeitos possam interagir. Uma interação síncrona e assíncrona, tá? Ao mesmo tempo, um exemplo disso, assíncrono, são os chats, né, que sempre a gente trabalha com os chats, tá? E assíncrona são os fóruns também, que eles têm assim, uma prioridade, porque ele fica lá aberto durante toda a disciplina e ele é uma ferramenta, né, que faz com que se articule vários assuntos, vários temas importantes para que a disciplina vá tendo dinamicidade. É uma das ferramentas bem usadas. Oportunizadas pelo desenvolvimento de ambientes virtuais de aprendizagem. O apoio docente e de tutoria durante todo o percurso formativo, a possibilidade de construção colaborativa de conteúdos e projetos, e aí vocês vão trabalhar nas disciplinas, né, de vocês, as atividades, vocês vão trabalhar com projetos, em equipe, podem trabalhar com o Wiki ou o Wiki, que são os textos colaborativos, tá? E outras demais ferramentas que vocês vão usar, e eu vou já falar um pouquinho quando chegar no Moodle, no ambiente virtual. Um ambiente para a realização de atividades com possibilidades de mensurar em tempo real os resultados da aprendizagem, no caso das atividades objetivas. E no Brasil, quando começou a EAD? Então, esse primeiro momento, para vocês, né, conhecerem de forma geral, as cinco gerações, né, que compõem a história da EAD. No Brasil, quando ela começou. Então, em 1904, né, publicado no Jornal do Brasil, o curso de datilografia por correspondência. Então, esse é o marco, né, que muitos autores usam como ponto de partida inicial para se caracterizar a EAD no Brasil. Bom, eu trouxe aqui a fonte de Moreira e Santos, que é de um material usado pela Uninassal, que traz os principais datas, algumas datas, né, onde aconteceram alguns fatos relevantes sobre a EAD. Em 1995, é a disseminação da internet nas instituições de ensino superior, via RPM, que é a Rede Nacional de Ensino e Pesquisa, que foi criada em 1989 pelo Ministério da Ciência e Tecnologia. As redes de videoconferência, início da oferta de mestrado à distância por universidade pública em parceria com a empresa privada, né, em 1996. Então, a partir da década, né, de 1990, finais, né, os anos finais, metade dos finais, a gente começa a ter mais acontecimentos, né, mais, vamos dizer, abrangência dessa EAD no Brasil. A criação dos ambientes virtuais de aprendizagem, início da oferta de especialização à distância, via internet, em universidades públicas e particulares. Nós estamos em 1997. Em 1999 a 2001, criação de redes públicas, privadas e confessionais
para a cooperação de tecnologia e metodologia para o uso das novas tecnologias de informação e comunicação, né? As NTICs, não é a AD. 1999-2002, credenciamento oficial de instituições e universidades para atuar em educação à distância. Tá? Então, final dos anos 90, início dos anos 2000, a gente já tem aí o credenciamento das instituições públicas. Opa. Em 2005, exatamente a criação da UAB, não apareceu aqui. Em 2006, a internet banda larga, né, gera mais facilidade na AD. Em 2007, não ficou também, não sei por quê. Teve algumas falhas aqui, mas vamos adiante. Não vai nos prejudicar. Conceituando um pouco a educação à distância. Aqui a gente vai falar um pouco sobre a legislação. A EAD, realmente, o que é EAD? Tá? A legislação, tem legislação específica? A certificação, ela é reconhecida de qualidade e ela tem o mesmo peso que a certificação presencial? Então, essas questões são algumas dúvidas, né, dos alunos quando eles ingressam nos cursos e uma preocupação de saber se o curso é reconhecido, né, se essa certificação vai ter o objetivo final, que é servir para sua profissionalização, para fazer mestrado, para fazer concurso e tudo mais. Então, aqui, nós temos o decreto 2494, nós temos em 1998, tá? A educação à distância é uma forma de ensino que possibilita a autoaprendizagem com a mediação de recursos didáticos sistematicamente organizados, apresentados em diferentes suportes de informação, utilizados isoladamente ou combinados e veiculados pelos diversos meios de comunicação. No decreto de 2017, né, a EAD, ela é uma modalidade educacional. E essa condição de ser modalidade é uma condição sólida, né? É uma condição de que faz com que ela seja, de fato, reconhecida, porque nós temos a educação básica e as modalidades de ensino. A EAD é uma delas. Nós temos a educação especial, a educação profissional e a educação à distância, tá? Na qual a mediação didático-pedagógica dos processos de ensino e aprendizagem ocorre com a utilização de meios e tecnologias de informação e comunicação com pessoal qualificado, com política de acesso, com acompanhamento e avaliação compatíveis, entre outros, e desenvolva atitudes educativas por estudantes e profissionais da educação que estejam em lugares e tempos diversos. E aqui, por último, eu trago aqui o José Moran com um conceito, tá, de um estudioso renomado do que seria educação à distância, né, para ter um viés diferenciado do documento. O que é que ele nos traz? Ele vai dizer que é um processo de ensino-aprendizagem mediado por tecnologias, onde professores e alunos são separados espacial e ou temporariamente. É ensino-aprendizagem onde professores e alunos não estão normalmente juntos fisicamente, mas podem estar conectados, interligados por tecnologias, principalmente as telemáticas, como a internet, mas também podem ser utilizados o correio, o rádio, a televisão, o vídeo, o CD-ROM, telefone, fax e tecnologias semelhantes. Então, observem que quando a gente começou vendo a primeira geração, né, a gente tinha naquele momento só a correspondência, mas à medida que vai avançando no tempo, né, essas não é que uma mídia, né, uma tecnologia, ela saia de cena entre outras, mas não, elas vão aumentando, né, essas possibilidades de interação. Bom, quais documentos norteiam e respaldam a EAD?
Então, primeiro, né, como não tinha de ser diferente, a gente traz aqui exatamente a nossa Constituição cidadã, que fez muita diferença e é por conta dela que todas essas melhorias que nós temos posterior a ela na educação partiu desse documento primordial, né? Onde traz a inclusão, onde traz a educação com um direito do cidadão. E aí nós temos o artigo 205, que vai falar exatamente do direito, do dever, né, do Estado, do direito do cidadão, junto com a família, né, de ter uma educação de qualidade, certo? O artigo 206 vai trazer os princípios do ensino, né, de ter qualidade, de ter equidade, de acabar com esse analfabetismo, de ter a obrigatoriedade do Estado e vários outros princípios. Tá? O 212, que vai falar dos recursos financeiros, né, que é importantíssimo, porque a educação, né, ela precisa, como sendo um direito primordial do ser humano, que sem a educação a gente não constrói, a gente não muda, a gente não busca desenvolver ferramentas, tecnologia para melhorar a qualidade, né, da população, e a gente sabe que dentro desse no meio, né, dessa educação dos direitos sociais, a gente tem as políticas, né, e a política mesmo, a política de governo, que vai fazer um divisor de acordo com o que essa política realmente quer, o que é que ela pensa para essa educação, o que é que ela pensa para essa saúde, para esse planeta, como ela olha, né, então como ela prioriza. Então, a gente tem aí os recursos financeiros, e tem o artigo 214, que também é fundamental, que é o Plano Nacional de Educação, né, que nós estamos de 2014 a 2024, nós temos 20 metas, onde algumas metas, né, principalmente duas metas, elas estão indicadas, né, direcionadas para a educação superior. A gente vai ver daqui a pouco, rapidamente também. Com base na Constituição, a gente tem essa lei primordial da educação, que é a lei vigente, a 9394 de 1996, onde ela vai trazer, no artigo 80, o poder público incentivará o desenvolvimento e a veiculação de problemas de ensino, de programas de ensino à distância em todos os níveis e modalidades de ensino e de educação continuada. Tá? Então, a inclusão desse artigo, abrindo essa possibilidade da EAD como modalidade, é o que possibilita a gente continuar avançando, né, com respaldo legal nos cursos de EAD. Tem o decreto 5.622, né, que regulamenta esse artigo 80, tá, estabelece as diretrizes e bases da educação nacional. Então, esse decreto ele vem regulamentar, né, esse artigo. Nós vamos ter o decreto 5.800, que dispõe sobre o sistema de universidade aberta, né, do Brasil, que é um projeto, né, a UAB é um projeto, né, do MEC, 2005, é um conjunto, né, dessas universidades, pensando na possibilidade de expansão da EAD nos cursos superiores, que aqui nós estamos falando dos cursos superiores, dessa expansão de acesso, mas também não adianta o acesso sem ter a permanência desse aluno até terminar o curso, que é o caso, né, todo mundo entra num curso e quer exatamente finalizar o curso, porque ao finalizar o curso você vai ter a sua certificação que você vai poder usufruir. Tá? Então é preciso ter essas políticas, né, que permita acesso, mas que também dê condições para que esses alunos permaneçam no curso.
O outro decreto é o 6.303, que ele vai alterar os dispositivos, né, do decreto e estabelece as diretrizes e bases da educação nacional, exercício das funções de regulação, supervisão e avaliação de instituições. Então, vai dar conta, né, de avaliar esses cursos. Então, assim, a avaliação do curso ela é extremamente importante, porque a avaliação do curso, né, vai possibilitar que esse curso, né, a partir dessas notas, né, desse conjunto de notas que ele tiver, ele vai poder ser qualificado e vai poder ter melhores condições, né, para a formação e ampliação de vagas nas instituições. Tá? Então, é primordial. E o aluno, vocês que estão aproveitando aqui esse momento, vocês que estão entrando agora, então vocês vão fazer parte também dessa avaliação. Né? Os alunos que vão entrando no curso, os alunos que vão saindo, né, do curso, eles fazem, né, participam dessa prova exatamente para se pensar, né, as respostas que vocês pontuarem, se pensar em políticas para melhorar essa qualidade, melhorar o acesso, melhorar o todo, né? Infraestrutura do AVA e também infraestrutura dos polos, enfim, tudo que a EAD precisa para ofertar e ter qualidade nos cursos. A gente tem também os referenciais de qualidade para a educação superior, que já é de 2007, e eu trouxe esse recorte. Apesar da possibilidade de diferentes modos de organização, um ponto deve ser comum a todos aqueles que desenvolvem projeto nessa modalidade. É a compreensão da educação como fundamento primeiro, tá? Antes de pensar no modo de organização, à distância. Assim, embora a modalidade à distância possua característica, linguagem, formatos próprios, exigindo administração, desenho lógico, acompanhamento, avaliação, recursos, uso tecnológico de infraestruturas e pedagógico condizentes, essas características só ganham relevância no contexto de uma discussão política e pedagógica da ação educativa. Então, isso é fundamental. Porque, às vezes, os alunos começam o curso e alguns, eu que sou, trabalho no curso de pedagogia, muitos alunos chegam, mas, professora, como é que a gente vai trabalhar a fundamentação das questões da educação, da docência? Tem outros autores, quais são os autores que a gente vai trabalhar? Então, a gente vai trabalhar com os mesmos autores, as mesmas pedagogias, né? As pedagogias críticas, pedagogias pós-críticas, a gente vai trabalhar com Freire, com Saviani, com Novo, com vários autores, os teóricos de cada, né, vamos dizer assim, de cada campo disciplinar, a EAD vai trabalhar também, né, com as mesmas, com os autores do curso de pedagogia, porque a fundamentação, ela é a mesma fundamentação do curso. Né, o curso ele vai ter, né, o projeto pedagógico do curso, né, que vocês podem até conhecer na página do curso de vocês aí de Roraima, deve ter, com certeza tem, né, vocês vão poder ver como foi pensado o curso de vocês, avaliação, quem são os sujeitos, toda a missão, objetivos, está tudo lá. Assim como também vocês vão ter aí na página o manual do aluno, que é outro material didático que é muito importante, principalmente para quem está entrando, ingressando na universidade. Então, esses dois documentos, eles são importantes para quem quer tirar algumas dúvidas, né? Conhecer mais esse desenho, conhecer mais como foi pensado esse curso e o que é que se espera ao final desse curso, né? O que é que se deseja formar? Que profissional é esse que se deseja formar? Que tipo de homem é esse? Né? Que tipo de ética, de questões, de valores, né? É para se pensar toda a questão da educação, porque a educação ela é um direito, mas a educação, acima de tudo, ela tem uma função social.
ela tem uma função social. Então, a educação, ela forma, né, esse, o profissional técnico, mas, ao mesmo tempo, esse profissional técnico está formando sua identidade, né, como técnico, mas como ser humano, porque ele vai trabalhar na sociedade, né, com uma função social para os seres humanos. Então, cada profissão tem seu campo, cada profissão tem sua importância. Principalmente para quem vai trabalhar com as licenciaturas, certo? Vamos lá. Tem outra portaria aqui, 2016. As instituições de ensino superior que possuam pelo menos um curso de graduação reconhecido poderão introduzir na organização pedagógica curricular de seus cursos de graduação presenciais, regularmente autorizada, a oferta de disciplina na modalidade à distância, tá? Então, os cursos presenciais também, a gente pode estar trabalhando com alguma disciplina à distância. É, a resolução do CNE 2016 estabelece as diretrizes e normas nacionais para oferta de programas e cursos de educação superior na modalidade à distância. E aqui a gente chega no Plano Nacional de Educação. Esse plano decenal é um plano... que pensa a longo prazo, né, através dessas metas, 20 metas, cada meta tem várias estratégias, né, para chegar, e o objetivo maior é chegar a 2024 e ter cumprido essas metas, só que a gente acaba que não dando conta, né, das metas, e muitas metas ainda passam para outro plano, com o problema, às vezes diminui, às vezes não, e vai se tentando repensar as estratégias para melhorar e se alcançar essas metas. Bom, a meta 12 é elevar a taxa bruta de matrícula na educação superior para 50% e a taxa líquida para 33% da população de 18 a 24 anos, assegurada a qualidade da oferta e expansão para pelo menos 40% das novas matrículas no segmento público. Tá? Então, assim, a educação superior, como tem um débito muito grande, né, em relação desde que a família real chega ao Brasil, né, embora eles tenham olhado mais para a educação superior e deixado a educação básica, com o processo, né, o passar dos anos, as políticas de governo, né, não investiam muito na educação superior. E daí um lastro enorme de falta, né, de profissionais, principalmente falta de docentes, né, falta de docentes para trabalhar à frente desses cursos. E aí daí a política de formação continuada, de graduação, a gente tem também um grande problema ainda de problema de professores leigos, né, os professores que estão ainda na sala de aula sem formação adequada. E aí são problemas que retornam com muita força, que estão muito presentes no nosso dia a dia por conta do modelo de políticas que aí está, né, desse governo que está no poder. A meta 3 é elevar a qualidade da educação superior e ampliar a proporção de mestres e doutores do corpo docente em efetivo exercício no conjunto do sistema de educação superior para 75%, sendo total no mínimo de 35% doutores. Ora, se há uma política que quer alavancar esse acesso dos alunos aos cursos de AD, então essa outra política simultânea também precisa ir avançando na formação, né, desses docentes também nos cursos de pós-graduação, para que eles possam estar trabalhando e a EAD e a educação superior possam estar também ofertando as especializações, né, como agora a gente tem também essa possibilidade, que a gente tem 14 cursos na UES, a gente sabe que é pouco, mas são oportunidades, né, para pessoas que têm um curso de qualidade e não têm condições, né, nenhuma de pagar um curso particular.
Ah, então, assim, para ter mestrado, para ter possibilidade, né, de algum doutorado em educação, então a gente precisa também ter um corpo, né, de todos os profissionais formados que possam estar trabalhando, né, e formando esses outros profissionais. É, outra resolução, ela vem estabelece diretrizes e normas nacionais de oferta de cursos. Bom, então, foi assim, uma passagem bem rápida, só para vocês terem ciência que a gente tem, sim, respaldo, né, legal, respaldo de legislação para estar funcionando, para estar trabalhando com os cursos na EAD. Isso não implica que dizer que temos documentos, que temos legislação, não significa que isso seja totalmente possível estar em prática, né, estar a contento com as nós universidades, né, todos os profissionais da educação, né, trabalhamos, né, para que esse curso chegue com qualidade para mais pessoas. Então, assim como foi falado, né, eu acho que foi o coordenador do curso de matemática que ele pontuou mais na sua última fala, né, os desafios, né, enfrentados, né. Então, a gente, muitos desafios, né, enfrentados no processo da EAD agora por conta da diminuição também, né, da diminuição da pesquisa, né, do fomento, dos recursos repassados. Certo? Então, isso é um entrave muito grande, porque sem recursos financeiros, não tem como a gente também trabalhar e oferecer o melhor. Então, é uma luta muito grande, como eu pontuei antes, né, dessa minha fala, que aqui a gente, em Fortaleza, na Universidade Estadual, a gente não conseguiu nenhuma vaga para a graduação desse edital último da CAPES, que foi agora nesse mês, né, começo do mês. A gente não conseguiu, e as vagas do curso de pedagogia foram para a oferta de curso de especialização em gestão escolar. Isso é bom? É, mas fica uma defasagem nessa formação inicial, né? Porque o correto era ofertar os dois, né? Porque aí nós temos aí o fundo, né, do Fundeb, que é um fundo direcionado para a educação. Nós temos recurso próprio para a educação. A questão é a política que é delineada para fazer com que esse recurso, né, seja uma mola propulsora e perpasse e chegue, né, à EAD, assim também como os cursos, né, presenciais. Eu pontuo mais EAD porque aqui o foco é a EAD. Bom, a gente vai falar um pouquinho de planejamento, daqui a pouco eu vou encerrar a minha fala. O planejamento, eu trago aqui o Libânio, tá? O José Carlos Libânio, que ele vai falar que o planejamento escolar é uma tarefa docente, que inclui tanto a previsão das atividades didáticas, em termos da sua organização e coordenação em face dos objetivos propostos, quanto à sua revisão e adequação no decorrer do processo de ensino. Planejamento é um meio para se programar as ações docentes, mas é também um momento de pesquisa e reflexão intimamente ligado à avaliação. Conceituando sala virtual, tá? Mídias que utilizam o ciberespaço para veicular conteúdos e permitir interação entre os atores do processo educativo. É um espaço, tá, das relações com o saber, cujo objetivo maior é o processo de ensino e aprendizagem. Bom, aqui eu vou falar um pouquinho do Moodle, que é o Modular Object Oriented Dynamic Learning Environment, que é a mesma plataforma do curso de vocês, é o ambiente virtual de aprendizagem. Bom, eu trouxe aqui
eu sei que está bem pequeno, mas o layout da sala, né, do ambiente virtual, aqui que a gente trabalha na UES. Então, alfabetização e letramento é o nome da disciplina que o curso de pedagogia está trabalhando agora, no mês de julho, mês de junho, tá? Ela tem 68 horas a aula, então vocês vejam que tem aqui, né, um layout, e aqui nós temos o material da disciplina, está bem pequenininho, mas aqui nós temos aqui do lado esquerdo o material da disciplina, e aí nós vamos ter a biblioteca, essa biblioteca vai estar disponibilizada o material da disciplina, e nós vamos ter uma caixinha permanente de avisos, tá? Os avisos estão condensados nessa caixinha. Logo do lado direito, nós temos aí um calendário, que é o primeiro encontro, que a gente trabalha com dois encontros presenciais, né? Que é obrigatório para os cursos EAD. Então, toda diretora de disciplina tem esses dois encontros presenciais. Então, um momento que o professor formador vai ao polo e ele vai apresentar essa disciplina, vai trabalhar os conteúdos, né, os conceitos, conhecer esse público. E no segundo encontro, a gente vai, nós, professores, voltamos ao polo para que os alunos apresentem uma atividade prática, que toda disciplina ela tem essa atividade prática, né, que ela é a parte de um crédito da disciplina, e também a gente vai também rever alguns conceitos importantes para que eles aproveitem melhor o momento da avaliação final da disciplina, que é o MPC. Tá? Então, aqui, ó, no tópico 1 dessa disciplina, a gente tem ferramentas de interação, nós temos o fórum de dúvidas. Esse fórum de dúvidas, ele fica aberto durante a disciplina toda, tá? E temos o fórum da atividade prática, que é a atividade que eles vão construindo durante toda a disciplina. Então, esse fórum vai estar aberto para que eles interajam, né, com a equipe, vão colocando planejamento, né, de como eles estão pensando essa atividade. Então, nesse momento, a gente trabalha, por exemplo, nessa disciplina, a gente trabalhou com... A gente está trabalhando com vídeo, tá? Então, assim, a gente pediu que fosse visto vídeo, e a partir desse vídeo, eles vão montar, né? Eles vão elaborar um recurso didático para a educação infantil, que a gente está falando de alfabetização e letramento, embora nós tenhamos, né, essa alfabetização de adultos, tá? Que seria mais pela EJA, né? Já é uma disciplina mais adiante, mas nesse momento a gente fala de alfabetização e letramento, nós estamos mais direcionados para os primeiro momento da criança, e aí nós estamos trabalhando com a educação infantil, tá? E nós temos aqui o fórum, esse fórum, como eu falei, ele fica aberto, e aí esse fórum tem uma atividade contextualizada, onde a gente deixa alguns questionamentos e direciona leituras, direciona documentário para que eles, né, através desse podcast também, para que através desses recursos, né, dessa comparação, eles cheguem a trazer, né, a discutir lá no fórum. Nós temos aí o fórum 2 e a postagem da nota. É bom lembrar que o fórum, gente, o fórum, ele é uma ferramenta que ele está lá para discussão, além da nota, ele tem a frequência. Então, assim, geralmente a gente destina a frequência e a nota à participação do aluno, né? Então, a gente estipula pelo menos 3 participações, onde o aluno vai ter que fazer a sua postagem da questão em si, e ele vai ter que comentar, né, 2 postagens, mas não só comentar, ele vai ter que comentar, apresentar argumento, ele pode fazer uma citação de um link,
ou de algum podcast, de um vídeo. Então, a gente está sempre articulando a atividade para as mídias. Atividade à distância, que é uma atividade que é obrigatória, né, ser planejada durante a disciplina, mas a partir do momento do segundo encontro, né, que é o prazo de um mês, é apresentado nesse momento presencial e geralmente a gente prioriza que seja em equipe, né, em grupo, até 5 alunos. A gente abre sessões, dependendo da turma, mas para que seja uma atividade mais integrada, né? A gente procura ver os alunos que têm afinidade, né? E a gente vai conversando com a turma para ver o melhor momento. Então, essa atividade ela é apresentada presencial, tá? No polo. Óbvio que agora, nesse momento de pandemia, a gente estava fazendo tudo através da tecnologia, como a gente está agora, nesse momento, conversando. Tá? E essa atividade à distância, a gente também pede para que, além de ser apresentada, ela também é postada. A gente pede para postar os slides, ou postar algum resumo, ou algum relatório, porque essa atividade à distância pode ser uma pesquisa na escola, uma entrevista com o coordenador, pode ser uma entrevista com os pais, tá? Pode ser um grupo focal com a professora e as crianças. Então, assim, N possibilidades para a gente trabalhar, certo? A apresentação dessa atividade prática. E nós temos a avaliação, né? A gente vai ter a autoavaliação, toda disciplina tem a autoavaliação. O aluno vai se autoavaliar e também vai avaliar a disciplina. Tem o NPC, tá? Tem a nota do NPC, a segunda chamada, e o que ninguém gosta, que é o NEF, né? Que é aquela última prova para quem não conseguiu ficar com a média. Tá? É importante frisar que, mesmo trabalhando em equipe, todo mundo tem que postar o trabalho. Mas, Helena, o trabalho é igual, porque é em equipe, mas a plataforma ela só registra sua presença se você fizer a sua postagem individual, tá? Então, aqui foi um momento, né, para vocês só conhecerem de forma rápida. Não estou aqui dizendo que todo mundo tem esse desenho, mas foi eu quis trazer para vocês, como de vocês também é pelo Moodle, para vocês terem uma ideia de como é que pode se apresentar, né, o desenho. Né? E assim, a gente tem também, gente, as aulas, né, gravadas, que fica também à disposição, os slides que são apresentados, além do material didático, que está tudo na biblioteca. Quem são os sujeitos do curso EAD? Como pensar nessa equipe que faz a EAD, o curso, que bota esse curso para frente? Bom, nós temos aqui, ó, coordenador de curso, né, que vocês já conheceram, já ouviram os coordenadores dos respectivos cursos de vocês. Nós temos o professor formador, tá? Que é o professor que, vamos dizer, junto com os dois tutores, que é o tutor presencial e o tutor à distância, acompanham, né, a disciplina. E esse professor pesquisador, formador, ele também é o professor que faz parte, né, da elaboração do material. Então, de acordo com a disciplina, de acordo com as áreas, esses professores são convidados a trabalhar com esses módulos. Ou, ultimamente, como a gente está sem recurso, então os módulos eles foram complementados com textos. Né? O módulo ele é o foco, tá? Ele, vamos dizer assim, é o material-chave, mas, pela defasagem, né, do material, a gente não pôde refazer todos, né, lançar outros módulos. Então, a gente estava, esses 2 anos, 3 anos para cá, a gente está na maioria complementando com textos, né, onde a gente está disponibilizando o link e o aluno pode direto esse texto para trazer
as questões que estão no módulo de forma mais atualizada, o que a gente chama de revisão dessa literatura, de deixar uma atualização. Além disso, a gente trabalha também com as aulas, como eu já falei, com slides e outras coisas. Então, nós temos o tutor à distância, que vai trabalhar bem próximo ao ensino com o professor formador, vai acompanhar a disciplina. O professor à distância, ele vai corrigir essas atividades da plataforma, que são os fóruns, as atividades à distância, de qualquer forma que for. E o professor formador, ele vai estar no polo, nos dois encontros, também vai estar participando das atividades, mas visitando as atividades, não vai ter a incumbência de corrigi-las, e vai corrigir a avaliação, né, o NPC, e também a atividade prática, uma vez que ele vai estar lá no polo nesse momento, e ele vai estar corrigindo essa atividade prática. Geralmente é essa pesquisa, essa socialização dessa experiência, né, que vai ser trazida de fora para dentro da universidade, para dentro do polo. Junto, né, pensando aqui na coordenação, né, nós temos no polo, que funciona concomitante, nós temos o coordenador do polo, nós vamos ter o tutor presencial, e quando tem a seleção para o tutor presencial, ele obrigatoriamente tem que ser lá, né, do município ou do município vizinho, que é exatamente para ele poder dar assistência a esse aluno. Geralmente, quando a gente podia, antes da pandemia, a gente trabalhava com a motivação, né, dando algum subsídio para que o tutor presencial trabalhasse com um grupo de estudo, com alguns alunos, né, que pudessem ir para o polo, que ele tenha algum horário para estar lá no polo, para os alunos que não têm internet, poder ir visitar esse polo. Então, assim, quando o município é selecionado, o polo ele tem que oferecer laboratório de informática, ele tem que oferecer uma estrutura boa para que o aluno, né, se sinta pelo menos agraciado, né, de que ele faz parte de uma instituição grande que está lá na capital, né, aqui, na cidade urbana, que ele se sinta mais acolhido, né, que ele tenha mais apoio. Tá? E o aluno? Helena, mas isso, a distância é só a distância geográfica, porque o curso ele funciona todo, né, pelas mídias e tudo mais. Bom, os desafios na EAD, o não conhecimento, habilidade com o uso das tecnologias, eu vou já finalizar, gente. Isso aqui é um trave, né? Muitos alunos que não conhecem a tecnologia, que acham que não têm capacidade, então, no primeiro momento, eles ficam realmente preocupados, né, com a tecnologia, que não vai dar conta. Mas, para isso, todo curso tem a introdução à educação e às tecnologias. A necessidade de gestão do tempo, a não interação presencial com os sujeitos envolvidos, né? Então, muitos alunos também veem esse um desafio. Distanciamento espaço geográfico, a orientação do estágio supervisionado, muitos alunos se preocupam como vai ser esse estágio supervisionado, a orientação escrita do trabalho do TCC, tá bom? Que é também outra preocupação do aluno, que a gente é muito perguntada, chega muitas, né, manifestação de aluno, e quando chegar no TCC, como é que eu vou conseguir fazer se o professor não está aqui? Então, é outra preocupação dos alunos. Mas, assim, tanto na orientação como no trabalho de conclusão, eu digo para vocês que tenham tranquilidade que dá certo. Tá? Então, vocês vão se acostumar com o processo do curso, e eu ratifico aqui que dá certo, que a gente tem os momentos de orientação, a gente, através das tecnologias, a gente está perto de vocês, a gente vai ao polo, e com certeza isso deixa de ser tão desafiador no momento que vocês conseguem e ver que realmente pode dar conta da escrita do trabalho.
A melhora de vida e inclusão social, uma possibilidade na EAD, né, porque todo curso, né, que você faz nível superior, você consegue uma melhora de vida, tá? Uma possibilidade de ingressar no mercado de trabalho. Você tem também a flexibilidade de horário e localização, a economia de dinheiro e tempo, tá? Em relação a estar no polo todos os dias. A qualidade do curso, né? Porque o curso tem qualidade, todos os cursos que são ofertados pelas universidades públicas, eles são cursos bons, com os melhores professores, professores engajados, coordenadores, pessoas que estão à frente mesmo, que lutam pela melhoria do curso. O protagonismo no aprendizado, já que vocês vão ter autonomia de vocês estudarem no horário que vocês planejarem. O conhecimento de habilidades com as tecnologias, então o curso da EAD vai trazer, né, esse desafio de você aprender. Então a gente tem alunos que dizem, professor, eu não sei usar o vídeo, eu não sei fazer esse podcast, eu tenho dificuldade, e assim, com o tempo, né, quando é no final do curso, então, assim, os depoimentos são muito, muito bons, né, muito otimistas do que aprenderam, né, não só de conhecimento das disciplinas em si, mas também do conhecimento da própria tecnologia, isso é formidável. A interação, né, interação dentro do ambiente, também fora, nos encontros presenciais, e como melhorar o desempenho nos estudos. Então, eu trouxe, adote um lugar para estudo, então essa rotina é importante, vocês sabem disso. Elabore um plano de estudo, estabeleça meta, né? As metas SMART, que foi uma metas pensada nesse modelo, que é uma ferramenta, né? Que foi pensada pela primeira vez em 1981, pelo um consultor estrategista, né? E a partir do artigo dele, há um caminho inteligente para se escrever os objetivos da administração. Então, essa meta SMART, ela pode ser ampliada para a gente trabalhar em qualquer área. Por exemplo, o S, né? É uma meta específica, né? O que deseja atingir de modo preciso e claro para você delinear, você pensar, clarificar, definir o máximo, o que é que você pretende, né, com esse curso, por exemplo, com essa disciplina. O M é de mensurável, como ter ciência se o seu objetivo foi alcançado. A é atingível, o objetivo é realista e você pode cumprir, então você traçar metas e objetivos e ver realmente se você vai conseguir cumprir. Relevante, por que concluir esse objetivo é importante? Temporal, em quanto tempo? Isso é fundamental. Qual o tempo que eu tenho para cumprir esse objetivo? Quais são as metas que eu posso colocar para eu atingir esse objetivo final? Mantenha seu material didático organizado. Né? Você pode estar trabalhando exatamente com as tecnologias, dentro de pastas, organizando seu material, colocando em HD, colocando nas nuvens, no seu e-mail, para que você possa organizar esse material a partir do mundo da primeira disciplina. Descubra sua maneira de aprender, porque cada um de vocês é um ser único, é um ser que vai saber, a partir do momento, né, do seu horário, como você criar estratégia para você aprender. Não procrastine, isso aqui é fundamental. O que é isso, Helena? É você não deixar para depois, porque a disciplina, você vai ter um protagonismo, você vai ter uma autonomia, mas você vai ter um tempo da disciplina que abre, que fecha, porque o curso precisa da celeridade, né, nessa matriz curricular, tá certo? Então, você não deixe para depois, se você tem aquele tempo, você vá procurando organizar seu tempo, mas tem um tempo para o curso, porque senão cai naquela viciosidade de você estar acumulando várias disciplinas e aí tem que aguardar a reoferta, e isso é um perigo, porque quando o curso não é ofertado, você vai ter que ficar esperando, né, que tenha a disciplina, porque sem a disciplina você não pode fazer a conclusão do curso. Então, isso é muito importante, tá bom?
tenha autonomia, tenha protagonismo, mas saiba que o tempo também ele tem um tempo, ele tem um período que você pode se programar dentro desse período, em cada disciplina, isso é fundamental. Helena, mas eu trabalho, eu estudo, certo? Trabalho e estudo, mas você escolheu fazer o curso, então, assim, para você fazer o curso, você vai ter que arranjar um planejamento, arranjar um horário para você também cumprir, né, essa disciplina para que você consiga finalizar o seu curso. Mantenha contato com os sujeitos envolvidos, né, com seus amigos, use bem as tecnologias, vá aos encontros presenciais, porque os encontros presenciais, né, agora, como vai poder, ele tem uma carga horária grande, né, além de conteúdo, ele tem as frequências, tá, e dá 13 horas, de frequência, 13 falta, 13 frequências, 13 presenças, tá? E assim, Helena, e como é que eu, o que é que eu tenho de direito de faltar no curso de EAD? Você vai ter o direito dos 25%, né? Você vai ter os 75% como se fosse um curso presencial. Então, precisa estar atento a isso. Na biblioteca, né, toda disciplina tem o cálculo das frequências, tá? E a média, aqui a gente usa a média 7. Então, o cálculo da frequência está lá para você saber a atividade. Se você perder, você perdeu, além da nota, o tanto de frequência, tá? Bom, aí aqui, gente, eu trago, não sei se você já ouviu falar nessa palavra, tá? Eu achei interessante aqui trazer para vocês o que é netiqueta. Bom, netiqueta, do inglês network, é uma etiqueta, ou seja, um conjunto de boas maneiras e ideia de bom senso que são recomendadas a utilizar a internet. A intenção é evitar mal-entendidos em comunicações virtuais, especialmente em e-mails, conversas via chat, fórum de discussão e no mundo cibernético em geral. A sua utilidade também se faz necessária para pautar condutas em situações específicas, como alertar acerca de conteúdos sensíveis ou spoilers, e até mesmo no ato de informar as necessárias referências para um trabalho e ou ideia. Bom, gentileza gera gentileza. Trate todos como gostaria que tratassem você, com delicadeza, atenção e educação. Respeite opiniões contrárias às suas. Todos temos o direito de nos expressar de forma respeitosa. Procure sempre responder o mais rápido possível às mensagens postadas para você, seja por e-mail ou nas interações via fórum. Leia com atenção o texto antes de postar. É importante que ele esteja adequado e sem erros gramaticais. Brincadeiras só são boas quando todos se divertem. Cuidado para não ofender ou magoar alguém. Procure sempre abordar temas relacionados aos estudos, compartilhando novidades e descobertas. Sabia que escrever em caixa alta, ou seja, tudo em maiúsculo, é ofensivo e significa que você está gritando? Pois bem, evite escrever dessa forma, salvo se o texto contiver uma sigla ou se deseje evidenciar de forma não agressiva algum trecho. Então, olha, isso é importante porque o fórum ele fica aberto, né? E a gente já teve alguns, né, desentendimentos, alguns dissabores, né, por falta dessa gentileza, gera gentileza, né? Então, assim, o cuidado para a gente argumentar, né, mas ficar dentro da argumentação com sentido, né, com bom senso. Outra coisa também que é bom aqui lembrar é a questão do plágio. Então, assim, a gente tem muita dificuldade também com a questão do plágio aqui no discurso de EAD. Às vezes, né, o aluno faz atividade, coloca atividade e... quando a gente vai, o professor vai corrigir, então a atividade está plagiada do colega ou está plagiada de outro texto. E aí é bom, quando tiver essa atividade, conversar com os professores, com os tutores,
para saber a diferença, como você fazer a citação, porque às vezes o texto, a gente detecta plágio, e não é nem plágio de, assim, vamos dizer assim, intencional, mas é um plágio assim, inocente, porque a pessoa não está sabendo citar, vai fazer uma citação, sobretudo a citação direta, que é que você se apoia numa ideia e faz a citação só do ano e do autor, não é? Você coloca ali. E quando você não cita, não é, esse autor, aí você incorre nesse plágio. E aí, cuidado quando for postar os fóruns, não é, para não ter esses problemas, certo? Valorize sempre a interação dos colegas, né? Isso é fundamental. Por isso que o fórum, ele é assíncrono, mas ele é uma ferramenta fundamental, porque ele dá a possibilidade de discussão de vários temas, né? Dentro da disciplina toda e também quando abre-se um fórum para discutir só uma atividade, uma nota, porque ele vai estar aberto, o aluno pode estar lá várias vezes, né? Retomando, estudando, vendo. Bom, o aluno da EAD deve ser determinado, conectado, organizado e dedicado. Algumas referências. E não há saber mais ou saber menos. Há saberes diferentes. E aqui eu finalizo minha fala. Obrigada e grata pela atenção. Obrigada, professora Helena, por esse momento bastante promissor, né? Bastante edificante, que trouxe essa visão sobre a EAD desde o início até os momentos atuais e fazendo esse passeio, né, por todas essas questões dentro da educação à distância. Nós apresentamos via chat algumas perguntas, né? Na realidade foram mais informações mesmo dos próprios participantes, né? Então, a Janaína colocou que às vezes a internet de... A Janaína Nascimento colocou, às vezes a internet de quem mora no interior é ruim, por isso muitos dos meus colegas acadêmicos do curso de licenciatura em matemática não estão presentes, né? Então, realmente aqui no estado de Roraima a gente tem essa dificuldade, ainda mais para quem está no interior tem também essas questões, né? A Lívia de Souza da Silva também apresentou que o maior desafio é de enfrentar na minha comunidade de não ter internet boa, ou seja, de qualidade. Por esse motivo, não consegui realizar minha matrícula compulsória, né? Se tornou realmente um problema gritante a questão da internet. O Flávio Kiefer Tonini, ele disse que seria muito bom mestrado em EAD, né? Então, são questões que já vamos pensando. Já tem mestrados aprovados, né, em várias instituições, em algumas instituições, mestrados aprovados em EAD, e também é um sonho que a UFRR pensa trazer futuramente. O professor José Dias entrou porque ele tem uma pergunta aqui para fazer. Passa a palavra para o professor José Dias. Obrigado, professora Carla. Inicialmente, professora Helena, parabéns, tá? Eu, inclusive, acredito que essa sua palestra, né, esse seu conhecimento que a senhora trouxe aqui para a gente, ele deveria ser estendido aos professores do ensino presencial, né, porque por conta da gente ter adotado aí metodologias de tecnologias digitais para poder a gente dar continuidade, né, ao ensino presencial, a gente já chegou aqui recebendo, inclusive, coordenador de curso já querendo transformar o seu curso em EAD, né? Então, é um despreparo, né? Um desconhecimento do que envolve realmente a modalidade EAD, né? E não é uma coisa assim tão simples, né? Aí eu tive que explicar para a professora. Professora, infelizmente, tem que se fazer um projeto, tem que ter toda a aprovação e é um curso novo. Não há condições de transformar, simplesmente por transformar, né? A educação à distância é uma modalidade. E é sobre isso que eu queria fazer uma pergunta para a professora. Um tempo atrás aí, foi lançado um programa
né, uma proposta, na verdade, do programa chamado Reúne Digital. Agora, mudou-se o nome, né? Acho que surgiu assim, uma discussão muito grande dentro da área da EAD, porque na proposta inicial sugeria-se a extinção da EAD enquanto modalidade, pelo que eu li no documento na época, né? E, na verdade, eles queriam transformar ali o ensino presencial e colocar ele meio que híbrido, só que em momento nenhum o termo híbrido ele foi trabalhado ali naquele documento, né? Eles queriam estimular naquele planejamento, naquele plano, que os cursos do ensino presencial adotassem aqueles 40%, né, que a maioria dos cursos podem adotar a nível de semipresencial, né, ou seja, transformar os cursos em caráter híbrido, né, e extinguir ali a modalidade EAD. Entendeu? Então, a ideia era fazer uma unificação, né, e fazer essa extinção aí da modalidade EAD. Pelo que eu li no documento, não me aprofundei, no documento mais recente, essa proposta, né, de plano já não recebeu mais o nome de Reúne Digital, né, e desvincularam isso. Aproveitando esse gancho, eu queria saber da professora se realmente essa proposta em extinguir a modalidade EAD seria algo factível, né? Seria algo possível, né? Na concepção que foi colocada nesse planejamento do Reúne Digital. A senhora vislumbra algum futuro do ensino sem a EAD? Professor, olha, para que haja mudança, né, na legislação, né, que mesmo que seja projetado, né, possibilidades, então é preciso que a outra legislação, né, como você sabe, essa que está se pensando, ela cubra essa outra, né, e invalide a outra ou amplie. Então, assim, pode-se estar pensando, né, nessas possibilidades, porque assim, durante essa pandemia a gente teve, né, vamos dizer assim, usando uma palavra aqui bem cotidiana, corriqueira, engraçada, um ribuliço, né, bem nordestino, um ribuliço, em relação ao ensino. Né? Então, assim, o ensino híbrido ele não é um ensino à distância, quando a gente fala, né? Ele é híbrido porque é um momento daquele ensino de trazer tecnologia para que medeie ao processo de ensino e aprendizagem. Já a EAD, ele é uma coisa consolidada, né? Enquanto ela estiver regulamentada na nossa lei maior, o artigo 80, né, da LDB, e que ele está respaldado, então, assim, eu não digo que não possa, né, ter mudança, mas, então, assim, para que haja, né, essa mudança, é preciso que esse artigo, né, ele seja, de alguma forma, modificado e ele tire, né, essa modalidade, porque a modalidade, né, da educação à distância está atrelada ao sistema educacional brasileiro, né, faz parte, né, do sistema como um todo. Então, não é uma coisa simples de ser. Então, assim, foi uma luta, né, para que fosse estabelecido, e aí a gente só consegue estabelecer enquanto curso, enquanto respaldo, enquanto consistência de legislação na LDB, né, de 96. Aí os outros documentos, o decreto vem enaltecendo e intensificando. Então, assim, do jeito que as políticas, né, atuais, né, educacionais estão, a gente, assim, não duvida de muita coisa. Isso pode estar, né, sendo pensado. Mas para que isso ocorra de fato, né, então, assim, se isso de fato ocorrer, é uma perda, né, grande, porque tirar uma coisa que está consolidada, né, que já é uma coisa que está implantada, que vem exatamente a suprir a necessidade de uma demanda, né, de acesso e permanência desse aluno na educação superior, então isso é um retrocesso.
E também não só na educação superior, mas na educação à distância como um todo. Então, assim, a gente pode ter, né, esse pensamento, porque a gente tem, né, o grupo que está no poder, né, à frente da educação, eles estão pensando mais, né, em trazer a pedagogia tecnicista, né, as competências, como é o caso que vários autores fazem a crítica, né, aos campos, né, então, assim, tornando essa educação, assim, esvaziada, como vários autores dizem, como é o caso da educação básica, né, por exemplo, esse trabalhar por área, esse enfraquecer área, né, as áreas do conhecimento, né, então, assim, quando você trabalha por área, não, eu estou fugindo um pouco do tema, mas isso é importante também. Quando você trabalha com áreas, você está também precarizando o trabalho do professor, porque, por exemplo, uma área de ciências humanas é aplicada, o professor de filosofia vai ter que trabalhar com a sociologia, mas ele não tem a formação. E aí esse conhecimento não vai chegar com muita propriedade para o aluno. Né? Então, a gente sabe que faz falta todas as áreas de conhecimento. Então, eu penso que é um retrocesso grande, né? Estar pensando em mudar, de tirar essa modalidade da EAD. Eu não sei se eu consegui responder. Deu sim, deu para responder sim. O Reúne Digital, né, que foi uma proposta que veio a deriva logo no início, ele pensava em trazer a educação à distância para dentro das universidades inicialmente, mas depois ele queria fazer uma grande universidade virtual e daí então terminaria essa questão da EAD, né? A interiorização não seria concreta. Ele traz a ideia do reúne inicial, mas depois não ia ter, as universidades não iam conseguir, né, no meu ponto de vista, caminhar sozinha com suas pernas. Então, acredito que foi um ponto que já fracassou desde o início, né? O professor Dias quer fazer mais algum, tecer algum comentário? Sim, sim. Eu não vi o documento mais recente, né? Mas eu me recordo que o nome do plano mudou, né? Não era mais Reúne Digital. Estou até aqui com o nome aqui, ó. Expansão da EAD nas IES Públicas Federais, né? Uma proposta de monitoramento do plano de expansão da EAD. Então, ou seja, acredito que aquela discussão inicial, né, fez com que os idealizadores, né, mudasse, né, o seu posicionamento em relação à EAD. Em vez de querer englobar, né, a EAD dentro do ensino presencial, acho que respeitaram essa separação, né, e estão querendo realmente investir na EAD. Vamos ver como é que vai ficar aí no futuro aí, né? Isso. A gente vê... Professora, muito obrigado aí. Eu acabei apertando aqui um botão errado, acabei saindo aqui da transmissão, mas eu estou acompanhando aqui, eu estou com dois computadores aqui, né? Esse para entrar no estúdio aqui e o outro no YouTube. Então, eu acompanhei a sua resposta e foi bastante elucidativa, tá? Só um complemento aqui, que vocês trouxeram esse ponto importante. Então, assim, por trás de tudo isso, de todo esse movimento da educação superior e da educação como um todo, a gente vê aí uma grande movimentação para que as universidades deixem de receber recursos, né? Que eles fechem a universidade pública, né? Então, assim, o caminho de abrir essa EAD, um curso de EAD, sem ter essa consciência, essa consistência, né? Fazendo com que a universidade tenha que se virar, como a professora Carla colocou, não ia conseguir, né? E, assim, o grande desejo de fechar, sobretudo, as instituições públicas dos cursos presenciais. É? Então, por trás do que o senhor trouxe à tona, tem um movimento bem maior que já vem de muito tempo, que fica permeando, escorregando, né, dentro das políticas e dos debates aí, tentando fazer essas mudanças. Sempre o Estado mínimo, o Estado neoliberal, né, querendo prejudicar a educação, a saúde, e a gente vê isso toda hora.
É, isso é, né? A cada dia que passa, os recursos são isso. Menores, né? Com então, certeza. A gente acaba fazendo, assim, milagre com a educação à distância, isso, né? Isso, aqui no curso não tem bolsas. Os professores, o apoio pedagógico, que era pago uma bolsa para o apoio pedagógico ajudar nas disciplinas, não tem. Os professores estão trabalhando tudo sem bolsas, né? Exatamente em prol da educação e junto com a coordenação para que esse curso viva. É. Então, a gente está com problema com tutor, para você ter uma ideia, né? O número de tutor está bem menor do que deveria, então, assim, são questões que não é uma isso. Realidade só aqui de Roraima, não, né? É realidade nacional, né? Então, o governo é algo... o governo nacional, né? Que está com a política maior e chega para todos os lugares do nosso Brasil. Quem mora lá na área rural... ou à beira do rio, na beira da praia, em todo canto chega esse modelo de política. É, nem que não queira, né? A Carmelita Delfino colocou aqui, excelente debate, esses pontos são primordiais, parabenizando. A Francineide Ferreira Pereira agradece, muito bom. O Edelberg Pires se complementa aqui em Roraima é dureza em termos de tanto internet quanto de luz. Né? A Edilene complementa, né? É verdade, a internet no interior é muito ruim. Não esqueçam, gente, de que o link já está aí no sistema, né? Então vocês entrem para poder fazer a frequência, vai ser enviado por e-mail ou a certificado de vocês. Então, prestem atenção na hora de responder, de preencher todos os dados bem direitinho, tá bom? E essa aí, certificação, Orlando, né, Carla? Essa certificação vai valer como ACC, né? Isso para eles? Isso, como horas complementares, né? Então, isso. Ajuda bastante. Aí, Orlane Costa colocou muito bom. Ana Paula Blenker, ela fala, né? A educação está enfrentando os seus momentos de maior retrocesso, não duvido de mais nada, né? Então, a gente, cada dia que passa. Tem uma frase que até o nosso presidente falou, né? Nada está tão ruim que não possa piorar. Então, ah, é a cara frase, dele. Frase mesmo. Então, a gente não duvida realmente mais nada, é a cara, né? Dele. Carla, deixa eu compartilhar aqui uma experiência que eu tive fora do estado. Ali em 2007, final de 2007, já caminhando para 2008, né? Eu entrei através da Universidade Federal de Santa Catarina, como tutor da UAB. Né? Minha primeira experiência dentro do ensino à distância foi como tutor. E aí, pela minha experiência, né, profissional, eu pensei que eu ia ser o tutor do curso de Ciências Contábeis, que é a minha formação. Então, poxa, beleza, né? Já sou professor de Ciências Contábeis, vou ser tutor aqui... A distância, né, com o pé nas costas, né? Aí a coordenadora lá me colocou como tutor de um curso de especialização. Não, você que tem uma expertise maior, você vai entrar no curso de especialização, só que era na área pública, né? Aí eu falei, nossa, tô lascado. E conversando com a coordenadora, ela me confidenciou o seguinte, que ela pensou que aqui o ensino à distância... né, era igual a qualquer outra região, inclusive a eles acostumados lá com Santa Catarina, né, no entorno, e aí não entendia por que, que o desempenho dos alunos, né, no curso estava baixo, por que, que havia reclamação, e ela só foi entender quando ela fez uma visita presencial aqui em Roraima, né, conheceu aqui a capital e chegou a visitar um dos polos, né, não muito distante, mas só naquela época, olha só, naquela época, 2007 foi que eu ingressei ali, fui fazer a capacitação para poder exercer as atividades em 2008, né, no início do semestre. Aí ela veio aqui e ela viu que na própria capital a internet também já não era lá essas coisas. Entendeu? Então, ou seja, aí imagine, a nossa capital agora melhorou bastante, entendeu? Mas isso não quer dizer que os municípios do interior também melhorou, que seguiu a mesma evolução, né? Então, a capital, ela tem certas facilidades que
que a gente não pode comparar com todos os municípios. Até tem grandes municípios aí que a internet é boa, como colocaram aí no chat aí do canal do NEAD, né? Olha, aqui a internet é boa, pode chover, pode fazer sol, a internet é boa. Aí o tutor lá, mas aqui em Pacaraima não, você tem que vir para cá para conhecer, entendeu? Então as realidades são diferentes. E tanto as pessoas de fora que venham trabalhar aqui, que venham às vezes exigir alguma coisa da gente enquanto NEAD, enquanto universidade, precisa se atentar para isso. A gente tem que demonstrar essas particularidades. Você está conhecendo a capital, mas no interior não é assim, não. Aqui está tudo bonitinho, tudo não sei o quê. Foi o caso das matrículas ali. Mas os alunos EAD não têm encontros presenciais? Tem encontro presencial, mas é uma, duas vezes no semestre. Não é o semestre todo. E essa obrigatoriedade do comprovante de vacina, vocês esquecem o seguinte, que a vacinação na capital está avançada, mas no restante do interior não acompanha o mesmo avanço. Inclusive, no ranking da vacinação, o estado de Roraima, se não é o último, é no máximo o penúltimo ali. Tá brigando ali com o Amapá pela lanterna, entendeu? A gente está em torno de 52%, né, de vacinação de toda a população do estado. Quem está alavancando esses 52%, com certeza, é a população aqui de Boa Vista, entendeu? Então, as pessoas esquecem, né, das especificidades da EAD. Né? Então, ou seja, por favor, né, vamos ver quais são as características da região, quais são as características do estado, né, o estado como um todo. E acho que esse nosso papel enquanto NEAD, a gente está buscando brigar, está buscando mostrar, pelo menos aqui dentro da universidade, que a gente não pode ser tratado igual aos cursos do ensino presencial. Entendeu? Inclusive, já acenderam lá uma luzinha de alerta, né? Já vão ter outros olhos aí mais para frente. Que a gente botou a boca no trombone. É isso, tem que colocar, porque se não defender o curso, e não defender os alunos, que é uma coisa que a parte deles vem de fora para dentro, que é a questão política, da internet e tudo mais, se não brigar, então não tem como fazer essa inclusão, não tem como fazer funcionar o curso. Então, o desafio de vocês aí é bem maior, nesse sentido que é um problema, vamos dizer, crônico, né? Que é uma coisa que não depende de vocês, né? Não depende, você tem que pensar em outras possibilidades. Aqui, quando o município é mais longe, o que a gente procura ver é a parceria, né, com as instituições, com escolas da região, que geralmente é a escola, né, que possa ter, né, internet melhor, o laboratório, o próprio polo, né, para ver se esses alunos podem, né, ir em algum momento lá, junto com o tutor presencial, para ver se eles conseguem fazer as atividades. Mas é um desafio muito grande. Aqui a gente tem problemas também nos polos, né? Então, é uma realidade bem diferente. O de locomoção, né, é complicado em determinadas regiões sair da sua vicinal para poder chegar até a sede do município, até o polo. Tem vários fatores, né? Então, assim, realmente só quem conhece é que sabe, né? É difícil. Então, o Brasil, eles são 5 regiões, cada uma tem suas especificidades, né? Só que uma tem umas especificidades melhores e outras condições, né, que requer muita atenção. Então, o desafio maior é fazer com que essa que requer muita atenção chegue próximo, né? Consiga avançar em relação às outras regiões. Tanto que o Fábio Meca Lopes... Parabéns para vocês, né, pela iniciativa, pelo curso. Agora precisa, né, de muita firmeza, muita fé, muita briga, né, muita certeza de que esse curso vai para frente, incentivar os alunos, motivar, fazer com que esse aluno saiba que vocês estão lá de mãos dadas, lutando por eles, para que eles consigam se formar. Tanto que essa questão da internet, o Fábio Meca Lopes e o Francisco Fonseca, eles complementam, né? Boa noite, Fábio. Sou do Polo de Pacaraima, realmente a internet muito precária para todos que necessitam se organizar as atividades. E o Francisco Fonseca da Silva, ele complementa, Pacaraima quase todos os dias não tem internet, né? Então, são realidades bem gritantes, né? Então, assim,
Eu sou professora também de um curso de educação do campo e meus alunos, a maioria deles estão em vicinais, né? Então, ontem na aula eu só tinha uma aluna presente porque a maioria eu estava ilhado, eu estava sem internet, eu estava sem luz, não tinha esse acesso, né? A Francineide Ferreira Pereira coloca muito boa palestra, por mais momentos assim. A Pamela Vieira, ela fala, fui aluna da Universidade Federal de Santa Catarina na modalidade AD, no curso de bacharelado em administração, projeto piloto que veio para Roraima através da UAB, em parceria com a Univi. Essa é a minha segunda experiência com a EAD na UFRR. Me identifico muito nessa modalidade, apesar das dificuldades de internet que temos aqui no estado de Roraima. Realmente, professor Dias, eu acredito que deve ter sido sua aluna, né, nesse momento. E o Dias é um dos pioneiros da educação à distância aqui em Roraima. A Erlisan Silva, né? Erislan Silva, ela fala, né? Professores, preciso me retirar, estou até agora da farmácia, esqueci a hora, pode sair. A Gisleide Samuel Silva fala, fui aluno de engenharia da Universidade de Federal de Campina Grande e a realidade de acesso aos recursos tecnológicos são realmente diferentes. Ainda tem muito trabalho pela frente, realmente nós temos muito trabalho aqui pela frente, nós estamos tentando, né? Eu acredito que é uma palavra que, se a gente falar que estamos concluídos com todas as atividades, a gente cruza os braços e não tenta inovar. Então, realmente, a gente está numa eterna mudança, né? Numa eterna procurar a melhorar, a ter essa educação à distância, apesar de todas as dificuldades de qualidade, né? Apesar de todas as barreiras, de todos os enfrentamentos, nós estamos tentando levar. Quer falar alguma coisa, Helena? Helena, suas considerações finais aí? Você quer... Porque aqui no chat, pelo menos, acabaram-se as perguntas. Eu quero agradecer, né? Agradecer a oportunidade, né? E espero ter contribuído de alguma forma, né? Para com os alunos, né? Os ingressantes, para o curso e também o momento que eu parabenizo, né? Pela vontade de vocês, né, pela coragem de fazer com que esse curso aconteça, vocês consigam formar, né, mais professores, né, mais técnicos na informática e outros cursos para melhorar também a economia da região de vocês. Então, boa noite e agradeço a oportunidade, principalmente a professora Carla Scolares. Muito obrigada, professora Helena. Obrigada a todos. Se você ainda não preencheu o formulário, está lá no chat o link do formulário de vocês. Agradeço imensamente a cada um até esse momento, né? Muitos ainda estão saindo do trabalho, outros estão chegando em casa, apesar de todas as dificuldades, a gente está aqui tentando, né, trazer a melhor forma, né? Então, essa aula inaugural está gravada, aqueles que não conseguiram assistir online, ao vivo, tem acesso a ele em outros momentos, né? Compartilhe o link também do canal do NEAD, que da UFRR, que é aquele que vai realmente levar a todos esse momento, né? Então, boa noite, muito obrigada e até a próxima. Tchau, boa gente. Noite. Eu posso disponibilizar os slides, Carla, depois eu converso com você. Ótimo. Um abraço, boa noite a todos. Prazer conhecer. Gente, obrigado também, obrigado a todos aí que acompanharam até esse momento, tá? Até a próxima. Tchau. Tchau.